Essa cara que eu fiz no início era a mesma cara que eu fazia quando eu vi essa porra a primeira vez. Imagina, você tá vendo uma intro e aparece um olho. Claro que a gente vai ficar assustado. Ah! Fiz umas alterações no emulador, cara. Alterações gráficas, no caso, né? Pô, mas eu não fiz nem a intro, né? É, eu vou lá no relógio. Fiz nem a intro da porra do Kiniel. Tô com 13 munições. Oi, mãe. Pode falar. Ah, tá. Eu tô gravando o bagulho aqui, beleza? E aí, meus amiguinhos, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do seu YouTube favorito, cara maravilhoso, sensacional, sempre trazendo diversão para vocês. Recapitulando, tô um tempinho sem jogar, não porque o jogo seja ruim, tava jogando outras coisas, mas eu vou guardar essa pistola, velho. Tá servindo pra nada. Eu vou levar o crossbow e foda-se. Tô nem aí. Não vou nem levar a grenade launcher, não. É só crossbow na boca do menor e foda-se. É, 72 paradas, velho. Tem um filme ali pra revelar ainda. Como eu não vou ir lá, eu vou passar por cima. Não revelarei nada. Queria ter passado na porta, porra. Eu vou lá no relógio agora, né? De acordo com as últimas partes. Que me falta aí é no relógio. Eu não sei se meu áudio tá bom. Deixa eu ver aqui. Testando. Ei. Parece que tá bom. Subir um pouco essa janela aqui. Que eu acompanho o áudio ali. Essa sala que eu já entrei? Já, né? Aqui tava lotado de zumbi. Tinha o. A música. Que tava lotado de zumbi e tinha o. Não tinha o Marvin aqui, né? Tinha, se eu não me engano, acho que o detonador. Né, o detonador. Vamos logo lá no relógio. Que. Depois que. Suponho eu que eu vá conseguir alguma coisa lá no relógio, a outra parte da plaquinha que falta. Olha lá, ó. Dois. Caralho, três pra matar a criatura, mano. Eu imaginei que fosse. Que esse leaker fosse estar aqui. Porque o. Isso daqui eles estão repetindo da. Da campanha do menor lá. Do. É Chris? Do Leon. Do Leon. Eles estão repetindo isso aqui da campanha do. Do Chris. Que é na hora que chegou o momento de eu ir pro relógio. Os caras botaram um leaker ali. Aquilo ali não me surpreendeu. É, galera. Agora mudando de assunto rapidamente, enquanto eu não preciso pensar. E aqui imaginou que não vai ter inimigo. Sérgio Moro rodou, hein? Sérgio Moro rodou. Tava falando isso lá no grupo do WhatsApp da rapaziada. O professor chamou ele pra ser secretário.
Chamou, não chamou? Passou agora, verdade. Me pergunto o que será do governo do Jair Bolsonaro. Porque a economia também tá indo pro pau. Ah, eu não acredito que eu tô com munição de pistola. Eu guardei a pistola e levei munição de pistola. O que será do governo do Jairzão da Massa? Moro delatou o menor, mano. Pô, o menor tá... tá fazendo lavagem de dinheiro. Fazendo lavagem de dinheiro, não. É, tá querendo aparelhar a Polícia Federal aí, porra. O presidente também saiu. O presidente mandou o... Ah, ele não tem poder pra fazer isso, não. Não. O Witzel é de outra parada. Portinha. Olha aí, ó. Mudei as configurações do emulador e aqui tá dando queda de FPS. Isso definitivamente não imaginava. Deixa eu só olhar o gerenciador de tarefas aqui. Vai que é o Windows Update. Não. Bagulho que não tá aguentando mesmo. Ok. Bluestone. Era o que faltava, né? Pra gente poder ir lá naquela sala. Ah, e com ela a gente não vai se jogar ali. Eu podia jurar que a gente ia se jogar ali. Então o jogo vai fazer a gente ir lá naquele lugar onde tava o Mr. X. A gente provavelmente vai enfrentar esse cara de novo. Provavelmente. Vamos ver. Foi o... Ó, o silêncio. Ó. Ah, isso aí. É, não, esse é o barulho dela andando. Por que que aqui ficou quieto? Vai acontecer alguma coisa, velho. Quando fica quieto assim, meu chegado. Pode ter certeza que vai acontecer alguma coisa. Dá aquela respirada. O que, que tem pro lado de cá? Olha esse silêncio, velho. Ai, caralho. Olha o cara aí, porra. Ah, corredor apertadinho, porra. Será que tem espaço? Sai, burro. Ah, tinha espaço. Caralho, o cara escalou o corrimão, maluco. Tomei um pseudo susto. Não pode se chamar de susto. Mas eu já imaginava, esse jogo aqui, ele tem essa característica, né, de... Na hora que vai dar merda, fica em silêncio. Aí é só você ficar ligeiro. O cara pode estar aqui embaixo, tá? Não tá. Pô, o cara tava na parte de cima. Caralho, como que o cara conseguiu subir ali, doido? O cara pulou aí, foda-se. Eu não vou descer ali não, né? Não tem por que descer. Tô dando uma mirada aqui que... É que tem um carinha aqui. A sala de save, eu não sei se eu salvo. Eu acho que eu vou salvar, porque a próxima parte eu não sei o que esperar. Vou salvar o jogo sim, porque eu acho que agora vai acontecer alguma coisa muito grande. Por que eu acho isso? Porque não tem mais pra onde ir. Agora é pegar essas pedras, né, e botar naquele quadro lá na sala daquele gordão que tava com a mulher morta em cima da mesa. Tem mais alguma placa? Não. Essas aqui só. Perfeito. Dá aquela salvadinha básica.
microfone aparentemente tá bom. Tem que ficar monitorando essa porra. Porque esse microfone aqui teve uma vez que ele caiu no chão. E aí, sei lá, se eu esbarrar no fio ou alguma coisa assim, ele fica zoado. Eu tô caution. Eu curo ou não curo? Como que eu tô de item de cura aqui? Mais duas ervas verdes ali. Eu não sei se eu curo. Vou levar por precaução. Mas eu não vou curar ainda. Caso de emergência, eu uso. O cara tá perseguindo, ele não é tão persistente quanto o Nemesis. Ó, o silêncio de novo, ó. É só o barulho dos passos. Esse silêncio é foda. Por isso que no ambiente de situação real, de perseguição... A Sherry. Sherry, you're okay. I'm glad to see you're safe, Claire. Sherry, você está bem? É Sherry. É aqui então a parada. Pedra do jaguar, pedra da serpente e pedra da águia. Vou começar a encaixar aqui. Ok, encaixou. Abriu uma porta. Vamos ver se ela falou alguma coisa. Fala nada. É literalmente uma... Cara, é isso que é maneiro, né? Você bota, sei lá, uns quadrinhos na parede e libera uma passagem secreta. E-mail para o chefe. Mr. Brian Irons, chefe do Departamento de Polícia de Raccoon City. Nós perdemos a mansão. E due to the actions e os atos feitos no laboratório foram apenas um aperitivo renegado de Albert Wesker. Acabou que essa interferência teve alguns efeitos, que o vírus continuou no recinto, né? Um dos membros da STARS vieram na luz. STARS procurando alguma evidência. William Birkin. Continuamos monitorando o progresso. Isso precisa de um certo conhecimento que não é público. Mantenha o contato conforme do que você descobrir. Eu depositei uma quantia de 10 mil dólares na conta dos serviços e o termo que o cara concordava com os termos do serviço. O desenvolvimento do G-Vírus foi alterado e criaram um T-Vírus. Cheio do LED, eu já ouvi essa palavra. Membro executivo da Umbrella. É um procedimento de extrema cautela. Os Redfield, membros da STARS. É 11:10 agora. William Birkin. Deixa aí que eu dobro. Dobro. Elevador. Claire!
I'm going down there. Stay here and wait for me, okay? Eu vou descer. Fique aqui, ok? Elevador. Primeira vez que a gente desce por um elevador. Será que vai dar lá naquele lugar onde a gente foi com o Leon? Até que você lá falava que era um... Lá era o único elevador que tinha. Olha o silêncio. Que lugar bizarro dele. A mulher desceu pra um tipo de catacumba. Não, ah, isso daqui faz parte do... Tá na parte de trás do... Aqui, esse mapa é do estacionamento, né? Do subterrâneo. Então tá na parte de trás do Weapon Storage. Ou seja, você quebra a parede ali. A gente viria por ali. E... Tipo de fogo aqui, ó. Parece que o ambiente tá pegando fogo. Parece não, tá pegando fogo. O que isso quer dizer, eu não sei. E é o menor rindo. So you've made it this far. Not bad, girl. Então você conseguiu chegar aqui. Nada mal, garoto. My town. Everyone's gonna die. Todos da cidade morreram. What happened? Shut up. Fique tranquilo. Me diga o que tá acontecendo aqui. Those monsters from Umbrella have destroyed my beautiful town. O cara tá falando que os monstros criados pela Umbrella destruiu a cidade. So it's true. You have been working with Umbrella. Then you must know about the G-virus. What is it? Tell me. If you must know, it's the agent that can turn humans into the ultimate bioweapons. Superior to the T-virus in every way. Dr. William Birkin is the genius behind the project. William Birkin? I'm William Birkin? Sure you've already seen his little girl running around here somewhere. Sherry, isn't it? In case you haven't already figured it out, the monster that's been tearing my precinct apart is yet another product of the G-virus. An ultimate bioweapon. Umbrella must be trying to cover its tracks. But if I have to go, I'm going to take you with me. What the? O cara falou que ela sabia de muito e ele teria que levar. Foi puxado. Falou que a Claire sabia de muito e ele teria que levar ela com ele. Mamou. Estamos no controle. Olha que maneiro. Aqui parece... Parece aqueles lugares que você vê muito no filme de terror, né? Os caras fazendo experimento. Olha lá, um monte de crânio na prateleira. Tem vários químicos, cloroforme. O cara foi puxado e a mulher tá tranquilinha. Não aconteceu nada. Aqui parece ter um lugar de tortura, na verdade, né? Olha lá, tem uma mesa ali. Acid Rounds. Eu nem tinha reparado. Disturbing Stuff. Dá uma olhada em cima da mesa aqui. Provavelmente a gente vai ter que pular naquele buraco ali, né? Não tem outro caminho pra ir. Voltar não tem sentido nenhum. Tem sangue fresco e tem uma lâmina. Mó serrote ali, porra. Eita porra! Agora eu assustei. Cara!
Deseja pular lá embaixo? Ah, vou pular, né? Tem só um cara partido em dois aqui. Querendo inspecionar o corpo do menor aqui pra ver se tem alguma coisa. Pô, cara, eu tenho munição. Se for um chefe, eu tenho munição. 18 balas engatilhadas e mais 48. Dois itens de cura. For rolar uma boys battle ali, eu tenho munição. Vou tentar correr, é claro. Quem pega um corpo e depois joga o corpo pro alto? Quem? O bracinho. O cara não tá puro, não. Olha o olho. Pera aí, meu consagrado. Pergunta é, eu tenho que te enfrentar? Ó, o jogo deixa eu subir. Pera. A música. Acho que eu não preciso enfrentar ele. Eu enfrento ou não enfrento? Não sei. Primeira vez que eu tô jogando. Vou tentar passar pro lado de cá, hein. Não tem tempo para operar isso. Pode crer. Então acho que eu vou ter que matar. Eu só queria tentar subir lá pra ver qual mensagem que aparece. Caralho! Levanta, burra! Caralho, o maluco me deu uma! Olha! Brutal, mano. Eu tentei passar e eu não queria ter tomado aquele hit. Eu não esperava que o hit fosse atordoar. Mas se bem que faz sentido, né, pô. O maluco arrancou uma barra de ferro da parada ali. Então eu vou ter que... Vou ter que fazer, sim. Aquilo que eu tô achando, eu vou ter que fazer. Que ia matar, né? Eu vou ter que matar o cara. Ok. Eu não esperava aquele atordoamento lá. E o cara me deu só um hit, basicamente. Porque eu fiquei atordoado o tempo suficiente pra ele me dar o próximo. Então tem que manter uma certa distância e aproveitar aquela esquivada que eu dei ali. Foda é ver tudo de novo, né? Eu não sei se vai dar pra pular. Vamos ver. I'm glad you're safe, Claire. Oi. A coxa tá boa, pô. Você não tem nada a ver com coxa, não, pô. Eu te falei. Ficar se andar na porra da rua e pegar. Que piso? Ah, esse barulhinho? Toque, toque, toque. I'm going down there. Stay here and wait for me, okay? Ali embaixo tinha só uma munição de ácido. Depois eu tenho que descer para enfrentar aquele cara.
Aqui eu cheguei, dá uma bizoiada. Cliquei no chão aqui. Nenhum item. Eu talvez esteja com munição de pistola ainda. Né, aqui não vai ter muito o que fazer, não. Not bad, girl. Vai ter que assistir de novo. O foda é que o texto é longo, né, velho? Everyone's gonna die. Calm down, chief. Eu vou aproveitar pra pegar uma água ali. Shut up. You couldn't possibly understand what's happened. Those monsters from Umbrella have destroyed my beauty. Ele se não trocou de roupa. How could they do that to me after everything I've done for them? So it's true. You have been working with Umbrella. Then you must know about the G-Virus. What is it? Tell me! If you must know, it's the agent that can turn humans into the ultimate bioweapons. Superior to the T-Virus in every way. William Birkin is the genius behind the project. William Birkin? I'm sure you've already seen his little girl around here somewhere. Sherry, isn't it? In case you haven't already, the monster that's been tearing my precinct apart is yet another product of the G-Virus. Ultimate bioweapon. Umbrella must be trying to cover its tracks. But if I have to go, I'm going to take you with me. What the? Vai dobrar a roupa ali, então, né? Dobre. Peraí, galera. Deixa eu só pôr a franja no travesseiro aqui. O que eu vou fazer pra pôr a franja no travesseiro? Essas franjas, daquelas franjas meio apertadas. Entra justinha no travesseiro. É uma merda do caralho pra pôr essa porra aqui. Aí, ó. Agora deu, hein? Agora vambora. Vamos pegar munição de ácido e meter tiro nesse filho da puta. Meter tiro nesse merda. Acid rounds. Caralho, eu fisicamente nem tava tão perto assim do... Dá munição de ácido, porra. Fisicamente eu nem tava tão perto assim. Como é que eu peguei aquela munição de ácido? Tell me why. Bora, viadinho. Maluco, você sabe que o cara antes de se transformar já era pica. O ombro largão, mano. Caralho. A jaquetinha, com a identificação ali. Vou chegar bem pra trás. Vou chegar bem pra trás aqui, ó. Seis. Não, burra. Não. Aí é... Não. Não, pera aí, porra! Não, mata de novo não, véi. O cara ia matando agora, dude. Esse cara atordou. Dois. Quatro. Cinco. Seis. Olha essa malcriação de Rual aí, porra.
Morreu? O que aconteceu com a porra do cara? O cara deve ter caído lá embaixo, eu nem vi, porra. Caralho! Só isso de munição? Pô, deixa eu fazer um teste, eu tô com 18. Ah, 18. Lança 3 tiros por clique. Uma poderosa atiradora de flecha usado em jogos de caça. Ah, por isso que o tiro dessa merda vai rápido. Aí é foda, mano. O cara ia me matando de novo. Atira 3 flechas de uma pirocada só. 3. Vamos ver onde que eu tô aqui agora. Selvagem de esboçal. Esgoto? Parece que é o esgoto. Porque aquele mapa de cima não me é estranho com o Leon. Porque agora ele liberou uma nova área. Tamo no esgoto. E o cara aparentemente não morreu. Eu preciso... I have to go back. Ah, eu preciso voltar por causa da Sherry. Porra. Por que que deixou eu vir então, Jesus? Tenho que voltar por causa da Sherry. Aí volta aqui, o cara tá aqui de novo. Segundo round, piranha. Se bem que ali o jogo ele sempre dá indicativo, cara. Talvez a melhor arma pra mim ter usado provavelmente era a do ácido. Porque esse jogo, esses jogos antigamente, eles gostavam muito de fazer isso, ó. Te dei uma arma aqui. Pode ser que ela sirva pra alguma coisa, entendeu? Aí em seguida tem a Boss Battle. Ó, te dei uma pílula aqui que dá um boostzinho ali no, na defesa. Foi antes do boss. Pode ser que ela sirva pra alguma coisa. Quando um cara te dá uma arma assim, antes do boss. Claire, you came back. Você voltou, Claire. I can't believe the man who developed the G-virus is actually her father. Não posso acreditar no que eles estão fazendo no desenvolvimento do G-virus. O que, que o G-virus tá fazendo, né? O que, que tá de errado, Claire? Não é nada. I think I found a way out of here. We should be able to find some place safe if we can just make it out of town. But don't worry, I'll protect you. I promise. Eu vou proteger você. Falou que vai buscar uma forma de sair desse lugar, né? Tá. Agora ela vai me seguir? É isso? Me seguirás, little girl? Me seguirás. Então vambora, vambora. Não tem outro lugar pra me ir a não ser aquele lugar lá. Agora eu vou mostrar as duas. Carai. Mundo acabando, mano. E uma mulher e uma garotinha. Se isso aí fosse uma situação real, imagina um nível de terror. Essa galera não estaria. Só falta aquele menor que foi cortado em dois. Levantar agora. Ó, silêncio. Não viu o cara partido em dois ali? Ah! Não é nada não, não é nada não. Maneiro, uma olhando pra outra. Nego odeia esse lance do cenário fixo, cara. Eu, de fato, sem dúvida nenhuma, eu virei fã desse estilo de... Olha como que fica uma parada bacana.
Aqui a menina vai afogar, porra. Come on, let's get out of here. Vamos lá, vamos sair daqui. Pulou. Ah, não, ela é da altura. Ih! Oh, man, olha! E aí, minha consagrada? Claire? Claire, ai meu Deus! Ó, o maluco só procurando. E aí, meu nobre? O maluco querendo o cu ali em cima. E aí, rapaziada, tem alguma piranha pra me comer aí ou não tem? Sherry, nem fudendo. Ai, você não falou isso. Entra ali, porra. The Fluid Gate está aberto. Não tem por que voltar. É só um corredor reto. Esgoto. Ó, interessante, a velocidade de movimento tá prejudicada por conta da água. Está muito escuro do outro lado. Eu não sei o que que tem do outro lado. Ervas azuis. Alguém será envenenado. E provavelmente sou eu. Mais uma vez, hein? O jogo deu o item, já indicando o que vai acontecer na próxima parte. Sala de save. Sala de save. Inkribon. Doisinho. Eu jogo mais um pouco ou paro por aqui? Não aconteceu tanta coisa assim não, vou jogar mais um pouco. Vou jogar mais um pouco. Querendo ou não, parte do atraso aí foi porque eu morri. Aqui a gente vai descer, né? Aparentemente. O que é isso aqui? Ah, tem o Warehouse e está com a porta trancada. Você deseja usar o lockpick? Sim, ó. Mais um lugar pra descer. Não sei se eu salvo, se eu desço. Vou só terminar de explorar tudo aqui. Pegar aquele bilhetinho que tá ali. Fax do esgoto. Tá falando sobre a manutenção e o estado que tá a água, né? Brian Irons. William Birkin de novo. Dizendo que essa galera tem envolvimento, né? A carta tá parecendo o Sérgio Moro delatando o Bolsonaro, porra. Máquinas que controlam a qualidade da água do esgoto. Ali parece ser o objetivo principal. Ali. Eu vou descer aqui, que aqui parece ser o... Como disse ali, é... Warehouse. Warehouse é tipo algum tipo de armazém. Vai dar merda. Eu não posso morrer não, hein, meu chegado. Ó o silêncio. Eu vou salvar, eu não quero... Quero passar por aquela parte de novo ali, não. Vou salvar. Vamos salvar. Que aí a possível morte já fica autorizada.
Vamos ver qual que é o lugar que a gente tá. Control Room, né? Sala de controle do esgoto. Caralho, então esse crossbow, se ele atira três flechas e ele precisa de 3 hits de 3 flechas pra matar um Licker? Porra, é munição demais, velho. Você tem que dar 3 dessa pra matar o Licker. O arrombado do Licker? Caralho, 3, 6, 9, 9 tiros pra matar o Licker. Tomar no Q, pô. Tá caindo uma paradinha do céu aqui. Vai dar merda, sim ou claro? A porta abre. Talvez aqui seja o objetivo e eu não sei. Barulho de esgoto. Local sem saída. Alguma coisa tem aqui. Ou alguém protegendo alguma coisa. Tô mirando, a mira automática não tá revelando nada. Um chafariz. Nada. Tá estranho isso aqui. Ou talvez seja cenário da Sherry. A Sherry vai andar aqui. Por que esse silêncio, hein? Munições para pro crossbow. Por que esse silêncio? Olha, tem cara que sim, ó. Ainda bem que eu mirei. Um zumbi, o cara tava quietinho. Revele-se, porra. Vou até esse cara aparecer há 2 horas. Ó, tá aqui já. Bora, porra! Aí ela olhou. Tá vindo. Se eu mirar pra cima, acontece alguma coisa? Eu ia tentar atirar pra cima, mas... acho que não ia fazer diferença. Morreu ou não? Ah, só tinha esse cara aqui só. Vários códigos, não sei o que lá, com ordem. Aqui é tipo realmente um armazém, né? Tipo uma... se fosse uma... qual que é o nome do negócio? Se fosse um local, que ele seria um tipo de ferramentaria. Onde a galera pega suprimentos. Aquele cara ali provavelmente... O que tá com a cara de que vai vir um Licker, velho? Das ferramentas para reparo. É, que talvez seja tipo uma ferramentaria do esgoto. Ah, deu pau numa tubulação. Aí vai lá e pega. É, aqui não tem mais nada. Porque aquela porta ali leva pra um lugar sem saída. Aqui talvez a Sherry vá passar por aqui. Talvez a Sherry vá passar por aqui, não sei. Tive progresso quase que nenhum. Aqui que vai ser o negócio. Como a Sherry foi separada da gente, morta ela não vai estar, né? Que o jogo não ia ser tão cruel de matar uma criancinha. Ó o leão! Ah! You're bleeding. E aí, leão? I ran into this woman. Você está sangrando, leão?
Her name's Ada. Right, o nome da vagabunda é Ada. Someone tried to kill me. Tinha uma outra mulher que tentou me matar. Tried to kill me. Went after the sniper. I'm worried about her. You gotta find her before something happens. But you've been shot. I'll be okay. Mas você foi atirado, porra. Você foi fuzilado. Caralho. E aí, meus amores? Deixa eu ver um negócio aqui rapidinho. Calma aí. Pera, galera. Quero mostrar pra vocês uma parada de um vídeo que o YouTube me recomendou aqui. Ah, esse daqui, ó. Tal de Bela Menezes. Bela Menezes é o nome do canal. Vídeozinho dela limpando... É limpando o espelho? É. Limpando o espelho do quarto. Ai, carai. Mulher, mano. Ó, vê se dá pra ver. Limpando o espelho do quarto. Deixa eu ver aqui. Ó. Olha a situação. Deixa eu avançar aqui. Não pode limpar normal, né? Tem que meter um shortinho na parada. Vamos lá, Leão. O que você tem pra nós aí, meu chegado? Então, por isso que, se eu não me engano, não dava pra vir aqui, porque o elevador tava lá em cima. Aí, obviamente, dá pra vir pra cá? Dá pra vir pra cá. Aqui vai levar pra onde mesmo? Aqui foi por onde o Leão veio. Música de Save Room, de novo. É, o Leão veio por aqui. Tô lembrando. Aqui como se fosse uma outra sala de controle do esgoto. Preciso do Inky Ribbon pra salvar o progresso. Vou pegar essas plantas. Então agora eu provavelmente tenho acesso à parte que o Leão tava, né? E se eu não me engano, aqui acho que a Ada tava com a gente. E eu tava usando ela pra matar os zumbis que tem aqui na parte do leão. Deixa eu ver se é isso mesmo. Sim, ó. É isso mesmo. Munição de pistola. Agora a gente tá pegando um pouquinho de munição, né? Que antes tava foda. Esse armário aqui. Guardar essas paradas. Não vou salvar ainda. Eu quero ver o que tem se eu fizer o caminho inverso do leão. Será que vai deixar eu fazer o caminho inverso do leão? Agora eu tô sentindo que eu tô ficando com uma quantidade de recurso interessante, ó. Muito item de cura. Muito mesmo. As munições de grenade launcher agora tá ficando uma quantidade interessante. Também porque eu tenho economizado. Ó, deixa eu voltar. Aqui é cenário do leão. O barulho de uma criatura andando na água. Aqui era as... Lele! Era aí, meu chegado. Quero ir aí, tá? Deixa eu vir dois aí. Chega aí, meu tio. Pera aí, deixa eu chegar um pouco mais perto.
Tem mais. Olha o barulho. Ah, é o senhor, né, meu nobre? O corpinho do menor boiando ali. Tá boiando? Ah, tá boiando, ó. Maneiro, maneiro. E aí, zumbizete. Tentar acertar no coco. Eu sabia que ia acontecer um negócio desse. Ela não tem esse negócio de acertar no... no coquinho de amendoim do zumbi. Caralho, mas ali é uma... é uma puta de uma flechada. Cadê o menor que tá aqui? O menor que tá aqui não tá morto, não. Não me rouba, não. Morreu. Stonks. O jogo tá deixando eu ir na, no cenário do leão, cara. Curioso isso aqui. Curioso demais. Aqui foi a parte do jacaré? Tá dizendo que tá aberto. Se bem que eu não tenho mapa da área. Não sei onde que eu tô indo, não, hein. É. Sim. Aqui é o caminho invertido, só falta estar trancado. Tá aberto. Eu tô indo pra uma sala de save aqui. Aqui a gente enfrentou o boss com o leão. Aqui, ó, o leão. Aqui, no caso, o leão tinha que ter colocado aquela mutueira de plug. É, olha lá, ó. Insira o Knight plug, insira o Bishop plug. Eu já comentei algumas vezes, mas eu tenho medo de ir em locais que supostamente não era pra mim estar indo. Justamente porque você fica naquela... que porra será que vai estar lá? Aqui é naquela zona safe, naquele corredor. Só falta ter um leaker aqui. E não tem. Será que vai estar aberto aqui? Não, continua trancado. É. Selado firmemente. E aqui é a sala de save. Com o leão. Que era do leão, né? Que eu tô roubando. Erva azul. Preciso de um Ink Ribbon pra fazer o progresso. E eu vou parar o vídeo por aqui. Tá me dando medo dessa porra de ficar indo onde não era pra ir. Só ver se tem mais Ink Ribbon perdido na parada aqui. Eu vou salvar por aqui. Na próxima parte eu continuo explorando a parte que era pra ser do leão. Parece que eu tô voltando aqui e não tem bicho nenhum, porque tecnicamente o leão matou. E tem itens, né? Espero que só tenha itens, né? Se bem que ele tinha um zumbizinho. Vai saber. Vou salvar e vou ficar por aqui, rapaziada. Muitíssimo obrigado pela presença no vídeo. Não vou desistir. E a cabana da Claire aqui, eu não sei se vou jogar Resident Evil 2 de novo, não, pra ver o que que muda, porque parece que se você jogar 20 vezes acontece coisa diferente. Como já é a segunda vez, já, eu tô querendo ir sair desse daqui pro remake, porra. Pra ver o qual é. Então fica assim, então, rapaziada, muito obrigado, tamo junto, falou valeu, hein.